Vai, porra, vai, caralho, vai, Golaço da porra, mano. Vamos, viado. Hoje é dia 2 de agosto. Nós vamos vencer a F... Sei lá o que nós vamos vencer. Que golaço, mano. Meu Deus, quase deu tudo errado, velho. É 3:53 da manhã, minha mãe me bateu. Meu motociclo, tô quebrando. Para de gravar, velho. Para de gravar.